então agora, Cacá Bueno vai encarar a bola na fogueira. Luciano do Vale ou Paulo Bonfá? Quem é o melhor narrador esportivo do país? Galvão Bueno. Os biocombustíveis podem sacramentar o fim da Maria Gasolina? Tomara que não. Cacá Bueno, com que idade você aprendeu a dar marcha ré? Carro de corrida não tem marcha ré. Curiosidades. O cérebro do senhor, seu pai, é mesmo, como ele diz, um queijo cremoso dentro de uma caixa de madeira? Deve ser. Quando o carro não liga, você faz uma chupetinha? Eu peço que façam pra mim. O senhor já teve muitas namoradas lindas. E como? Qual a próxima? Sendo piloto, com que frequência você troca o óleo? A gente tenta quase todo dia, né? Mas não dá, né? Se o Rubinho lhe pedisse uma carona, Vosmecê daria pra ele? Ele é feinho, né? Não dá, não. Nos seus sonhos, você vai sempre na frente, deixa os outros pra trás e depois dá uma volta em cima deles? Não, no sonho eu não ganho nada. Eu vou atrás, deixo ele na frente. E piloto de Stock Car também gosta de capô de Fusca? Gosta, mano. Gosta. Bom. Uma salva de palmas para Cacá Bueno, totalmente excelente na bola na fogueira.